Quem sou eu? Querem saber de onde foi que eu saí? Estão pensando que foi muito fácil pra uma Debbie chegar até aqui. Te olho e dizem que não está preparado, mas levante a mão, comece a adorar. Você vai mandando glória pra cima e desce glória sobre todo este lugar. Eu vivi no deserto, oh glória, sentindo frio e calor, meu Deus, renunciando às vontades pelo chamado do Senhor. Mas só Deus sabe o que passei para chegar até aqui. Levanta a mão e glorifica, dê um prato de glória aí. Eu sinto a glória de Deus aqui. Rebarai, chorrevai. Alabara, subderevaia. Rebara, séria. Você que está assistindo pela internet, Jesus vai te pegar agora, na tua casa, dentro desse hospital, assistindo. Receba poder de Deus. Receba fogo, cura, milagre, libertação. Levanta a tua mão e adore. E deixa o fogo de Deus pegar. A glória de Deus está presente neste lugar. Eu sou a voz que clama, que clama, que clama. Ai, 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 meu Deus. Ai, meu Deus. Eu sou a voz que clama, que clama, que clama, que clama. Alabara suridéria, Xebelecaia súria, ela serevai. Oh meu Deus, importa que ele cresça, que ele apareça. Aqui tudo é dele, esse é o meu lugar. Não sou celebridade, quem brilha aqui é ele. Então pode passar, passa Jesus, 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 Jesus pode passar, passa. Rogéria, ele faia, alabara sangue, alabara séria, alabara chorena rai.
Jesus Cristo é o centro e todos são bem-vindos. Participe!